Sejam bem-vindas e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu me chamo Bruna Ferreira. Esse é o seu primeiro vídeo que você está assistindo aqui no canal. Seja muito bem-vinda, muito bem-vinda. Peço que você já se inscreva, já curta, comente, compartilhe esse vídeo pra geral, tá bom? E se você já é minha inscrita ou meu inscrito, um beijo super carinhoso pra você. Gente, eu tô na produção da Páscoa, como vocês já sabem. Tô procurando a minha caneta que some mais que tudo, porque aqui em casa temos dois pituquinhos que pegam minhas coisas e somem com as coisas, sabe? Esses ovos que estão aqui, eles são para entrega. Inclusive, eu vou realizar essas entregas daqui a pouquinho já. Deixa eu só pegar aqui as sacolinhas, que as sacolinhas elas estão um pouquinho amassadas. Mas elas já vieram assim, entendeu? Então, eu vou realizar a entrega, vocês vão acompanhar tudo bonitinho, né? Amanhã também tem entrega. E, gente, eu tenho que fazer produção de torta de palmito. E teve uma moça que ali encomendou torta de palmito. Pra dar, ao invés de ovo, torta de palmito. Gente, eu tô aqui fazendo, né, as coisinhas. Realizar a entrega daqui a pouco. Hoje tá chovendo tanto, gente. Tanto que vocês não fazem ideia. Nossa, pelo amor de Deus. Quase que eu fiquei... Ai, sujou. Ah, minha sacolinha sujou. Vou ter que pegar uma outra. Quase que eu fiquei presa lá em São Vicente, gente. De tanta chuva que caiu hoje. Vocês não fazem ideia. Encheu, teve enchente, olha. Daquele jeito que vocês já sabem, né? Aí por pouco me peguei aqui. Aí, nessa que eu tava vindo pra casa, enchente e tal, eu comprei o palmito, né? Comprei o palmito pra fazer a torta de palmito. Gente, o palmito não caiu no chão, estourou no chão com tudo. Pá! Machucou meu pé, cortou meu pé pra caramba. Mas, né, filha, antes o pote de palmito do que eu. Então, graças a Deus, aí eu fui ali na esquina, tive que comprar o palmito. E daqui a pouquinho, eu vou fazer a entrega primeiro, aí daqui a pouquinho eu vou voltar pra casa e aí eu faço a torta de palmito com calma, né? Porque essa torta de palmito é pra amanhã. E amanhã eu vou realizar a entrega, gente, só que eu vou realizar a entrega até, tipo, meio-dia. Porque amanhã é final de semana, amanhã é a sexta-feira santa, quer dizer. E eu quero curtir o meu feriado, né? Pelo amor de Deus. Quero ficar com meus filhos, quero brincar, quero jogar videogame com o Paulinho, assistir um filme, né? Enfim. Vou ver se... Eu não sei, amanhã eu acho que eu não vou conseguir ir pra igreja, sabe? Mas se eu conseguir direitinho, por conta das entregas, gente. Vou tentar ir pra igreja também. Enfim, né? Eu tô postando pra vocês os vídeos um pouquinho tarde. Porque, gente, é o horário que eu tô conseguindo editar os vídeos, sabe? Então por isso que tá saindo um pouquinho tarde os vídeos pra vocês. Mas até que eu tô conseguindo postar, né? Ontem eu postei o vídeo, já era quase 10 horas da noite. Acho que até passava das 10. Mas deu tudo certo. E aí eu tô fazendo assim, gente. Eu tô postando na hora que eu tô conseguindo. Tá? Ó, eu vou colocar os ovos aqui. Deixa eu terminar de mostrar a produção pra vocês. Que aí daqui a pouquinho a gente conversa com mais calma, tá? You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. Gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Essa semana eu não tô conseguindo abrir meu delivery, o que é muito ruim, e eu vou explicar pra vocês o porquê. Que for relacionado a sistema, seja iFood, YouTube, né, que eu sei que muitas pessoas aqui têm canal, tudo que é sistema, eles funcionam à base de algoritmo. Bro, o que é algoritmo? Algoritmo nada mais é, vou ter, assim, palavras de uma pessoa leiga, para pessoas que também são leigas, né? A não ser que você seja um expert aí em YouTube, iFood, essas coisas.
Mas o algoritmo nada mais é do que assim, é uma máquina que começa a entender o seu comportamento e as suas necessidades de acordo com o seu comportamento, entendeu? De acordo da forma que, por exemplo, de acordo com a forma que você trabalha, entendeu? No caso do YouTube, vai um exemplo. Conforme eu vou postando, o YouTube vai entendendo o meu público, o YouTube vai entendendo o meu nicho, o YouTube vai me entendendo conforme eu vou trabalhando. Pro iFood é a mesma coisa. Ele vai começando a entender quem é o meu público, quem são os meus clientes, qual é o tipo de produto que eu sirvo, né? Porque uma coisa é eu colocar meu restaurante como confeitaria, loja de doces, e outra coisa é ele entender que eu vendo doce, entendeu? Então é tudo na base do algoritmo. E isso, para quem trabalha da forma que eu tô fazendo no iFood, um dia abre 8 horas, no outro dia não abre, no outro dia abre 2 horas. Gente, é péssimo. Péssimo. Eu vou realizar a entrega agora, daqui a pouquinho eu termino de conversar com vocês, que eu vou descer minhas coisas agora. Eu não quero quebrar nada, eu não quero deixar cair nada. Chegar aqui na casa da minha sogra, vim buscar as crianças que meu marido tá aqui com eles, né? Meu, tá uma chuva que vocês não fazem ideia, tudo alagado. E o frio, homem, tô até com as pontinhas da mão gelada. Mas falaram que seria mesmo, né? Aí eu vou chegar em casa agora, eu tenho uma produção de torta salgada para fazer e bolo belga já tem pronto, mas a cliente pediu a mais e aí eu vou fazer mais dois bolo belga, mas eu tenho tudo pronto lá em casa que eu fiz ontem. E vou montar também, que eu tenho uma entrega amanhã, 7h30 da manhã pra fazer. Entendeu? Oi, de blusa, de... Ai, trouxe a belinha. Vai, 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 vai. Vai, calma, calma. Vai, vem, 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 vem. Oh, meu Deus, mãe. Cadê meu beijo? Mamãe, olha Ah. quem tá aqui. A belinha. Deixa eu fazer essa leva aqui de torta de palmito. Que é pra encomenda também. Vou pôr pra assar agora. Gente, que delícia que ficou a torta. Extremamente fofinha. E aí sobrou um pouquinho de massa. Eu fiz uma tortinha pequenininha pro jantar. Ai, vai dar 11 horas da noite. E é agora que eu vou comer um negocinho. Eu não almocei hoje, vocês acreditam? Olha que torta, gente. Não almocei hoje, vocês acreditam? Olha, gente, essa torta. Que delícia. Não almocei hoje, não. Pra falar que eu não comi nada, eu comi um pedacinho de pão de mel de leite ninho, que eu comprei pronto já. E bebi uma. Como é o nome daquilo, gente? Uma. Tipo um todinho gelado, só que era de café. E eu adorei, amei. Agora que eu vou engolir um negocinho. Vai dar 11 horas da noite, gente. E eu tenho uma encomenda pro sábado, mas hoje é quinta-feira ainda. Filho, abaixa isso, em nome de Jesus. Mas hoje ainda é quinta-feira e eu preciso. Vou fazer amanhã, gente. Já cheguei no meu limite. Né, Clarinha? Eu tô trabalhando desde a hora que eu acordei era muito cedo, era 7 horas. Então agora eu vou me dar o luxo de comer uma tortinha de palmito. Clarinha, se ela deixar, né, Clarita? E tomar um guaranazinho também. Porque, ah, não. Pelo amor de Deus. E eu vou finalizar o vlog de hoje por aqui, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo de rotina. Lá vem a Clarinha. Toma, vai, tá fechado ainda, então pode pegar. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de rotina de hoje, tá bom? Não deixa de se inscrever, de curtir, de comentar muito, pro YouTube entender que o conteúdo é relevante na plataforma e fazer ele explodir pra geral, tá? Meus amores, eu não sei quando você vai estar assistindo esse vídeo, mas boas Páscoas, boa Páscoa para você e para sua família, tá? Não se esqueçam o verdadeiro intuito e o verdadeiro significado dessa data que é tão importante para nós crentes, né? Que creem em Deus, independente da sua religião, como eu sempre falo aqui, entendeu? Independente da sua religião,
Eu creio que a Páscoa, ela abrange todas as religiões, né? Porque Deus é um só e a gente sabe muito bem disso. Então, o verdadeiro significado da Páscoa é que ele morreu na cruz por você, tá? Por você. Então, é o verdadeiro significado da palavra amor. Ele nos amou a tanto ponto de se entregar pelos nossos pecados, né? Então, assim, esse é o verdadeiro significado. E ele vive, tá? Meus amores, que Deus abençoe a sua vida, os seus planos, os seus objetivos. Feliz Páscoa. Amanhã é Sexta-feira Santa. E aí depois em sábado de Aleluia, domingo de Páscoa. Então, não sei quando vocês vão estar assistindo esse vídeo. Não sei se esse vídeo vai sair antes ou depois da Páscoa. Mas uma boa Páscoa pra você, viu? Um beijo e até o próximo vídeo.